Destas festas citadinas e a quem tem trabalhado em prol das sanjoaninas são músculos e ossos e onde cheques são passados não se esqueçam dos nossos. Se a fé nunca falha e o povo se consola, é porque a gente que trabalha por amor à camisola. Toda a gente tem que trabalhar, tanto homem como mulher, a festa que o povo quer. Trabalham bastante, é comum. Passam cheques sem ter fim. Se para os cantadores só tiver vocês podem dá-lo a mim. Se eu tivesse uma medalha, um troféu e um brasão, oferecia a quem trabalha para as festas de São João. Escolham a Daniela, rainha de São João, Angra é de todas a mais bela. E as suas mulheres também são. De Portugal e do estrangeiro, o séquito de boas linhas, pena que eu quando fui solteiro
folha Angra fez. Na rainha escolhida, quem é rainha uma vez? A rainha rinha disse: o desfile que ela cita ia sem a com certeza mais bonita. Eu também canto às donzelas e estava em tua vista minha e vejo que qualquer uma delas tem beleza para ser rainha. Qualquer uma tem a linha para desempenhar a função, mas peço palmas para a rainha das festas de São João. Que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.